Bem, pessoal, vamos de Shiba Inu e seu Shiba Token que segue se segurando na mediana do canal de Keltner na altura de 1.010, 1.015, agora está 1.016, está um pouco acima, que também se confunde aqui com a linha inferior da nuvem na projeção que está quase abrindo uma nebulosidade verdeada Então o Shiba Token segue aprisionado aqui numa cunha de uma grande figura triangular. Isso aqui muito provavelmente vai redundar numa explosão ascendente para buscar essa camada congestional aqui em torno de 2.200, podendo bater até 2.700, porque vem notícia por aí. O shitoshi Kusama, o principal deve do ecossistema Chibaíno, twittou agora há pouco dizendo, agora há pouco, final final da noite do dia 3, né, dizendo que hoje eu escrevo, mas amanhã terei muito a dizer, o amanhã já é hoje. Então olhei aqui no tweet tá aqui o tweet dele dizendo que tem um anúncio importante a dizer hoje. Por enquanto, ele ainda não se reportou. Novamente, vamos ver o que que ele tem a dizer. Faz de, já faz algumas horas que ele tuitou isso, então deve vir algum anúncio. A comunidade aguarda que ele anuncie que o Shiba Token eventualmente possa ser o gás da Shibarium juntamente com o Bone, com a especificidade de proporcionar Queima do Shiba Token, que tem um supply muito alto, e para diminuir esse supply, nada melhor do que o uso do Shiba Token como gás da shibarium com a respectiva queima. Vamos ver qual vai ser o anúncio, tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu volto com Luna Atom, e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.